Excelente. Ó, segura mais uma vez. Isso. Foi bem, agora mais uma só. Vai relaxando, solta o corpinho pra mim, solta o ombro. Isso. Muito bom. Tranquilo? Sim. Muito bom. Deixa eu relaxar bem. Expirou. E vai relaxando, solta o seu ombrinho ali pra mim. Isso. Muito bom. Soltando na boca. Isso, também na minha mão. Isso, muito bom. Muito bom. Excelente. Respira bem fundo. Deixa o ar sair devagarinho pela boca. Relaxa bem os ombros pra mim. Muito bom. Essa tá mais. Ótimo. Muito bem. Vai relaxando, tá? Isso. Respira. Solta o ombro ali pra mim. Muito bom. Expirou. Solta o corpinho. Vai soltando. Solta a mão. Isso. Muito bom. Excelente, hein? Isso. Vai soltando o corpo. Muito bom. Excelente. Muito. Bem soltinho pra mim, tá, Lívia? Vai respirando normal, tá? Muito bom. Muito bem. Relaxa bem os ombros. Ótimo. Agora os outros ficam assim mesmo. Respira bem fundo. Muito bom. Do lado. Excelente. Bem, solta bem aqui. Muito bom. Pipocão, hein? Esse foi. Aí. Respira fundo. Vai relaxando bem os ombros. Muito bom. Para baixar a perna. Cruza os dedos assim. E um pouquinho mais para cima só. Isso. Respira fundo. Deixa ela sair de boca aberta. Muito bom. Agora sim. Boa, garoto. Eu vou ajustar aqui, tá bom? Pode respirar fundo. Vai soltando ar, solta o ombro. Excelente. Muito bom. Rosto para baixo. Continue respirando normalmente, tá? Não precisa respirar fundo. Quando eu sentir que você relaxou, eu vou ajustar, tá? Muito bom. Mais uma vez lado assim. Fica o corpo primeiro, levanta a cabeça um pouquinho, solta o corpo na minha mão, respira fundo. Isso. Solta. Muito bom. Excelente. Não vou te levantar agora. Muito bom. Excelente. Ajustei a região superior. Vou ajustar o vídeo, tá?